a rodar, certo? Está tudo a transmitir. Pronto, ok. Vamos. Chegamos. Bem-vindos! Apanharam nós de surpresa, ainda não acabamos! Bem-vindos, voluntários! Deus abençoe cada um e cada uma! Obrigada! Congregação Pequenas Irmãs da Sagrada Família. Somos de fundação italiana, temos mais de 100 anos já de existência. Quem começou a nossa congregação foi um padre diocesano que queria irmãs para trabalhar na paróquia, mas como era tempo de guerra, as irmãs deveriam fazer tudo o que fosse necessário. E esse é nosso carisma, estar lá onde precisa, fazer tudo o que é necessário. Apesar de que não pode esquecer que nós nascemos em Nazaré. Nazaré é a cabana, né? A pequena casa de Nazaré. Então, nosso espírito é nazaretano e pronto, espalhadas pelo mundo já. Somos aqui em 3 irmãs, a vosso serviço. Então, obrigada, bem-vindos. Que Deus vos aumente mais no vosso trabalho. São Jesus é quem sabe. Pouco com Deus é muito. Sejam bem-vindos ao nosso município, porque as doenças são constantes. É verdade.
continue a vos dar esta sabedoria e que cada um de nós também saiba cultivar, porque não adianta ter e não saber cultivar, não vai produzir mesmo. Então, Muito obrigado. Irmãs, mais uma vez, obrigado por nos acolher, por estes momentos maravilhosos. Obrigado à juventude que vestiu a camisola. Acho que estão todos mimados o suficiente e que vão continuar connosco. Por isso, já sabem, uma vez na equipa do pai, toda a vida meus filhos. Sensação de missão cumprida. O que é que lhe vem na alma? Satisfação. Obrigado a todos. Oh, bicho. Não, estamos todos de parabéns, estou muito feliz. Obrigado. Obrigado pelo vosso